Esse moleque joga cestinha aí, ó. Ai, caramba. Rapaz, levanta daí, rapaz. Agora ele cai no buraco. Joga cestinha aquele moreninho ali, ó. Ixi, caraca, moleque. Égua doido. Quem se responsabiliza? Vou ter pra valer aqui, turco! Oh, fuck. Fuck. Isso! Opa! Expulsa, expulsa, Yuri! Opa, olha! Terminó, Cristian, el partido.